Pessoal, tá vendo aqui minha geladeira? Esse vídeo eu vim mostrar para vocês a maneira que eu achei para eliminar o cheiro, porque ela fica fechada, então ela fica com um cheiro muito forte. Eu deixei aqui o café. Ah, café, o que aconteceu com o café? Ele embolorou, né? E aí o que que eu deixei? Ah, o louro, folha de louro, gente, que descoberta maravilhosa. Além de dar um perfume na geladeira, ele tira todo o cheiro ruim, mesmo quando você deixa a porta fechada mesmo. Ele realmente funciona, foi a melhor coisa e ele não embolora, ele não estraga a folhinha, né? E essa folhinha é a folhinha seca, não é nem a fresca. Espero que vocês usem, tenham gostado.